Bom dia, pessoal, serviço de sinalidade Blindex, instalação de porta pivotante, com vidro pintado de branco, banheiro. Não dá para ver do outro lado. Tem um detalhe aqui no acabamento, ó. Esse perfil aqui de alumínio. Essa cantoneira aqui. Porque geralmente a porta pivotante fica uma abertura ali de 5 mm. E já que é no banheiro, tem que ser colocado para poder não ver do lado de dentro. É isso aí, mais informação no telefone 975-18-4277. Falar com o Thiago. Valeu, pessoal.